Brasil, meu Brasil brasileiro. Donuts, but I have a buttload of them. There's a lot of them. You twist the thing and it falls off. That was and same. They're free. Cool. In New Hampshire. One is on board. We'll get you going shortly. Once you find your seats and stow your luggage, fly. A gente mais. Ué, só eu que vim, ué. Cadê o avião? Cadê o avião? Só eu não falei, não. Que era só eu. Abre a porta lá.
Puxa pra trás aqui, ó. É, gente, tá bom. Daqui a pouco tem que colocar o carro lá dentro. Cadê meu pai? Não, seu pai não chegou ainda, não. Gente, eu falei que eu tava chegando, meu pai tá pra rua. Tá, lá pro morro. Ah, meu Deus, tá nem aí. Meu pai, ah, velho, como é que é seu pai? Eu o Jardim Laguna, eu vi. Sério? O Ceasa. Bom. É, CD? Você sabe mais, né? Eu vi, eu falei, olha. Aí eu gravei. Tirar essa vai, olha as plantas da sua avó. Essas plantas eu vou ter que ir tirando, devagarinho. Fica bonito. Um lugar melhor. Minhas mãos. Agora. Uma comida, uma pomelete. É, vou fazer. Eu deixei tudo preparado. Vim mais cedo hoje, deixa eu ver. E o celular? 5 horas, Eli, tá dando aí, ó. Vai dar 5 horas, como é que vai ser? Você acha que ia chegar a que hora? Meu celular descarregou. Goiaba. Essa, a, mostra aí, a comprada e a goiaba daí de casa. A comprada e de casa. Essa tem bicho. Dessa vez não deu goiaba boa. Só temporário fica bom. Só as próximas agora. Né? Prova dessa e prova dessa. Muito bom. Que isso aí? Cana. Cana? Soninha já comi um pedaço. A Soninha choveu muito. Aí ela ficou meio aguada. Uhum. Essa aqui. Tá boa. Experimenta, meu filho. Se tiver boa aí, com outra melhor. Ó. Ah. Ah, tá mais ou menos. Não tá doce, tá choca. É, vou pegar a boa lá. Pô, gente, olha só, na rua. Como é que você acha os cachorrinhos na rua? Tem que dar leite pra eles, Ayla. Não. Você tá meio. Esse aqui não teve nenhum ainda. Então. Ó. Posso colocar um? Pode, filha. Sai, tiozinho. Tem algum leite para as cachorrinhas, é um branquinho. Tom, o leite tá gostoso. Ó, oh, me lambe não. Tudo com sede, né? Acho que é sede. Deixa eu ver. Zoinho. É. Tinha que ter tipo um coxinho, sabe? É. Ah, como é que eu peguei? Mãe. Tá bom? Tá bom. Viu? Viu? Ah.
Ah, mas tá quente, não? Tá não. Aí, ó, aí. Mas porque tá lá, bobo? É, tá quente, não. Tá não. Tá, não. Compa agora, o Leandro come de noite, minha esquenta, mãe é cedo, né? Pra mim não faz diferença, não. Vai ficar lá, três, quer mais? Vai mais, mais, velho, mais, mais três. Mim, assim, com açúcar. Não tem então, assim? Coloquei açúcar no meu. Café doce. Isso aqui, ó. Os rins. Tá ficando, velho. Ele é muito na hora. Aí os caras falam assim, que dá um lanche, que dá um lanche. Aí tudo molhando, aí leva o cara pro sul, o cara vai... Cadê Dauti? Dauti lá, menino. Tchau. Oi, gente, nós estamos indo pra roça. Ainda temos 4 horas pra chegar. Eu tenho meu travesseiro pra eu dormir. Eu tenho pra farinha. Mora na BR, ó. Quem não tá acostumado com isso, cadê, mãe? Tá, tá 200, 100 metros. Perigo, gente. Você lembra aqui as primeiras vezes? Olha aqui, ó, ó, ó. Aí, devagar, senão o carro voa. Mas você sabe por que as pessoas vai na ar e depois quando eu bate acho que é por causa no chão, se está virado, vai explodir. É. Essa é a parte da viagem, olha aqui, ó, que tem mais curvas antes de chegar em João Molevade, ó. This is the most, I think, the most curved. Olha, olha. Sorry, guys, she's forgetting English because she's in Brazil. Então tem que ter muita atenção, porque agora, olha, eu vou mostrar lá em cima. Ó, aqui, ó, ó. Grava aí, filho. Não pode ter medo. Aí. Aqui é outro, ó, ó. Aí tem que vir rápido para passar logo. Ó, viu? Aí vem outro caminho. Ó. Uau! Nossa, ó. Viu? De novo! A outra aqui, ó. Os caminhões lá em cima, filho. Olha lá. Uau. That was a fast one. Ó. Ó. Viu? Ó, agora é outro, ó. Depois daqui a gente já tá chegando em João Boulevard. Minha mãe fica tensa. Não tô, povo. Então eu tô prestando atenção, assim, não, não. Porque quando o carro vai virando, os outros também vai tudo junto, né? É. Vamos supor, é bom, se você faz isso, o que tá ali também tá indo, então. Quando a gente conhece a estrada. Você chegou. Grau. Grau, né? Grau. Gente,
com chocolate na bolsa, derrete. Você viu que olha aqui. Oi. Guarapá. Guarapá. Agora deixa eu pôr isso pra baixo. Ah, lá foi a foto correndo. Thank you.
assim, ó. Eu estou fumando. Não, depois, a pé, eles paravam. Eu estou fazendo um time-lapse no lado. Então filma aí pro seu pai. É? O pneu tá bom? Tá. Cuidado! Eu vou ter que ir correndo, né? Vou ter que ir correndo. Então vai, então. Por isso você viu, sem chinelo que é bom, você estava de chinelo. Deu fraqueza? Olha lá, vai de novo, fica na fila então. Tira o chinelo. Eu vou pegar, vai, Sam. Você conseguiu soltar o negócio? Põe aí. Vai de novo. Vai. Deixa eu agora. Deixa eu agora. Deixa eu agora. Tem chiclete aí? Tem o
chiclete. Tem chiclete aqui dentro do pirulito. Obrigado! É pra mim. É pra mim, não? Então deixa eu provar uma aqui. Ah, foi um pouquinho. Vai eu provar. Eu brinquei. Deixa eu provar então. Só um pedaço, ó. Quer que eu segure? Põe essa bala no bolso. Ah, põe a bala no bolso. Oi, YouTube. Fala. Oi, gente. Ah, hoje nós estamos. Tá, nós estamos. Pé de siriguela, filho. Siriguela? É, ué. Aí põe em mim. Come. Pode comer, ué. Azedo, mas bom. Olha, pai, it's waterproof. Então, wax. Faz eles cair aromaticamente. Uhum. É o pé de goiaba. Todas as leaves têm wax. Ali, ó. Vê o que, que é isso ali. O que, que você acha que é? É... limão ou... Eu acho que é mexerica ou laranja. É. Mexerica laranja. Pode comer. A folha de siriguela tem gosto de pepino. You can eat these leaves from a siriguela and it tastes like a pickle. Essa é aquela manga. É a manguinha ubá. Nossa, congelada. Tem que ser só assim pra preservar, né, minha filha? É. Olha aqui, eu peguei ali, ó. Nossa, e essas aqui são as últimas da safra. Pensa numa doce. Mauro, tem uns outros presos? Minha filha, você quer um chiquinho? Desculpa, congelado ou rompe, que é? É. Chega lá, você mostra o tamanho que tá. Mostra. Cabeleira, né? Não, vai fazer tintim lá. Faz um tintim. Maracujá. Não fiz o barulho. Olha lá, a manga já descongelou. Tão delícia. Tá gostoso? Como é que chama esse cachorro aqui? É Lobão. Mostra ele, vai lá. Mostra. Ei, levanta. Olha o Lobão. E o Lobão, é bonitinho. E tem um que se chama... E tem um amarelo que se chama Juquita. Juquita. Pronto. Já deu para todo mundo. Você mora no Belo Horizonte. É, Belo Horizonte, Nath. Você arrumou só esses. Foi. Olha, na virada. É. Aí depois de lá. Aquela época ali já era. Nas portas, minha filha, tudo baixinho. Tudo baixinho, Mas era a casa toda? A casa toda. Eu achava que era só a cozinha. Não, era tudo. Oh.
Gente. É do meu fogãozinho além aí, gente. É. Ô, dona Abinha, quantos anos você está, hein? Seu mais Santo Antônio? Eu tenho 81, olha só. Nem parece, não, né, Alessandra? De senhor, Antônio? É. O quê? O Antônio que é 88. 89. Olha só. Tô velho, pai. Que velho. Velho em pezão. Daquela casa lá. É, daquela casa. Aquela casa não tem nada mais. Ela era de suário. A maritinha. Ah, não, a maritinha é de cá do... A nossa gente, né? É. Nossa, gente, é, maritinha. É, era uma maritinha. Não, notícia? É, mas não tem notícia, não. Acho que já morreu. Meu Deus, morreu. Que a filha dela já morreu, a Patinha. É, né? O marido tem carinho, não morreu, é. Até minha filha, eu passei tanto saudade com a minha. Pois é, a gente, os mais novos, tem uma que está esquecendo alguns. Pois é. A gente esquece que, né? É. Quem quer, quer. A gente sabe que teve um tio, mas o tempo passou, os primos a gente não conhece. Uma hora só. Por isso que eu falo, dona Mina, quando a gente encontra uma pessoa, a gente deve falar assim, ó. Né, dá um abraço, ficar bem, que nunca se sabe se um dia vai ver de novo, né? É desse jeito. As pessoas que não prestam, a gente não liga, não. Mas as pessoas... Não, é. A gente sempre quer só ver um pouquinho só. A senhora. É? Só um pouquinho só, vou pôr aqui pro... Nós tudo... Não, pode ver. Nós tudo que conheceu, quer uma hora ver. Tá. Ô, gente, queria ver. Só um pouquinho, né? Eu não tô muito. Você tá não, é bom, muito, seu Antônio, nossa não, senhora. Não. É... Toma esse aqui, então. Dá um pouquinho, já isso. Só um pouquinho. É muito pouco, né, não? Você quer? Já tem casamento mais. Se a gente não tolera um bocado, o povo. Tem que atolerar, dona. Não tem que pedir a dor. Gostou do café, que é mais humano? Não, tem que ter paciência. Mas, ó, tá, tá uma beleza. Tá prestando? Tá, fortinho, bom. Isso aí que dá energia. Mas tá. Ele não ficou doce, doce. Tem gente que não gosta de café doce demais, então eu conheço já com ele. Ah, não, mas eu... O amelado também é ruim, né? É. É. Esse café aqui, ninguém pediu, não? Não, daí eu vou beber. Ah, vou beber de novo. Esse eu vou beber de novo. É, eles deixa eu ver, que o café gostoso eu coar na hora. Na hora. É. É, passou do tempo dele, não fica bom não. É assim mesmo. Vou tirar de tempo. De João Peneném, na escola. Sempre achei interessante. Ele fez um, depois ele fez outro, um desmanchou. É. Onde que era a sua escola, mãe? Onde que era a sua escola? Aí, ó. Onde tá aquela casa? Aqui não tinha esse córrego assim, não. Era mais... Aí e onde que era a entrada? Vocês aqui, passavam a gente lá? Chegava aí, ó. Passa. Tinha uma pinguelinha aí, ó. Dava pra pular. Ah. Aí a gente brincava ali. Então... Tinha muita taboa pra aqui abaixo, o córrego. Aí o pessoal brincava na taboa. Só que Geraldo gostava de pular na taboa aqui, ó. Ah, lá naquela casa, lá, né? Lá na... É onde come a comida dos bichos. Aquele caminho lá, ó. Tem uma pedrinha lá, ó. Não sei se você tá vendo a beirada da capoeira ali, ó. Será se você dá pra ver um caminho assim? Eu lembro que... É. Nós passava assim, saía do caminho, entrava, subia, ia virando, virando, virando. Lá naquele alto, ó. Virava lá. Daí a
Santa. A gente ia pra escola e escutava eles fazer aí nós tinha medo. Agora, depois de velho que eu vim conhecer. Cuidado com própria. Só aí, ó. Aí. Eu quero pegar um aqui, eu vi. É vermelha, né? Pega de vez, ó. É vermelha? Eu vou pegar branca. Um verde. Eu quero pegar um é verde. Branca? Parece que não tem verde. Um pouquinho verde. Tá bom. Lindo! Cadê a verde? Eu vou tirar essa parte. Olha que bonito. Essa mata tem um meiozinho ali que dá pra ver lá, quando nós subimos ali, ó. Um meio assim, tipo um corte. Abaixa bem, senão raspa suas costas. Joga aqui. Ui, desculpa. Tcharam. Vai. Tá bom então, né? Tem mais? Essa tá verde. Vem. Ué, toca. Toca, passa, passa. Faz assim. Aí, meus amores, Alessandro, para. Vai fazer graça, né? Quer leite, tia? Vai lá. Hoje o bicho começa a correr atrás de você, você nem aguenta mais correr. É.
telefone, você é preso. Perdeu, né? Não, tem no meu quarto. Está no meu quarto. Olha que bonito o fogão. É. Olha lá. Quente. Quantas horas? What time is it? 3:58. Como é que é? 3 segundos. 3? 2:58. Ah. Parece que tá ficando buga. Então vamos agora pro aeroporto. É, mas é assim mesmo. Tá bom. Se soubesses como eu gosto do teu cheiro, teu jeito de flor, não negar. Boston. It's gonna be a 3-hour flight, probably 3 hours 15.